Salve, salve família motociclista, sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo desse canal. Se você é novo por aqui, muito prazer. Meu nome é José Lemos, um apaixonado por motocicleta, assim como você. E você é muito bem-vindo ao canal Zezão Motors. Galera, esse vídeo é para você que está procurando uma scooter, uma moto de deslocamento urbano fácil, econômica e boa. E eu vou trazer uma moto aqui que é pouco conhecida, que eu conheci pessoalmente. E eu acho que vale a pena levantar aqui de fato o quão essa moto tem um potencial. Vou falar dos meus pontos positivos e levantar o que ela não tem de tão legal assim. Para você que não sabe, essa motocicleta é a Cruisin 150, motocicleta comercializada pela Dafra Motos aqui do Brasil. Mas eu peço que, se for possível e merecedor, você se inscreva no canal, deixe aqui o seu joinha, comente o que você achou da motoca ou fazer algum qualquer tipo de comentário crítico ou sugestão. E não esqueça de ativar aquele sininho de notificação para você não perder nenhum conteúdo nesse canal. Show de bola? Agora vamos parar de enrolação e vamos embora pro vídeo. Vamos falar da moto. Galera, essa motinha linda é a Cruisin 150. Conheci essa moto no lançamento em 2021 e posso garantir para você, se você está buscando uma scooter que, com valor acessível, boa, imponente, eu acho que vale a pena você conferir essa moto. Por quê? Galera, ela é uma motinha com motor de 150 cilindradas, que é capaz de entregar até 12,5 cavalos. Ela tem um tanque de 6 litros, beleza? Ela é composta por duas rodas do tamanho 14, ou seja, são dimensões assim que favorecem o conforto e a segurança na estrada. A gente sabe que rua brasileira é tudo esburacada. Essas rodas são pretas diamantadas, lindas, muito bem acabado. Ela é oferecida em três cores: branca, preta fosca e vermelha. Na minha opinião, a branca tá linda demais. Ela conta também com o sistema dela de arrefecimento, é um sistema de arrefecimento líquido, tá? Ou seja, é aquilo que vai favorecer maior vida útil para o seu motor. A iluminação dela, infelizmente, a parte do farol é lâmpada halógena, não é LED, mas me parece ser um farol bem eficiente e bonito. Na parte superior do farol você pode estar vendo que ela tem LED, né, uma luz de posição. O pisca dela, ele fica logo aqui mais embaixo aqui do, na parte inferior aqui dessa carenagem, que é bem destacado, fica bem bonito. Ela conta com dois discos, né, um disco dianteiro e uma roda traseira. Infelizmente, esses discos não, esse sistema de freio não tem disponível ABS, é o combinado brake system. Os dois freios atuam juntos. Mas ela tem um destaque nesse sistema de freio, que ela conta com um exclusivo sistema de lubrificação AeroKeep, né? Como eu falei em outros vídeos, assim como tem na Apache 200 também, é um sistema de freio no qual as mangueiras não dilatam e não perde eficiência quando você usa com muita intensidade o freio. Outra coisa linda nessa moto é esse painel bem valorizado, grande, com display em LCD de alta resolução, que tem disponível nesse painel. São várias luzes espias que ficam nessas extremidades laterais, né? E na parte do meio aqui você tem um velocímetro, contagiro, sim, contagiro para uma scooter, coisa rara. A gente tem também uma indicação aqui da voltagem da bateria, um relógio bem generoso, quilometragem total e quilometragem parcial. Nada de trip 1, trip 2 ali com consumo instantâneo, aquela coisa de computador de bordo, não tem. A parte traseira, a iluminação dela também é toda em LED. Muito linda essa lanterna, e convenhamos, para mim é a parte mais bonita da moto. O pisca, como vocês podem estar vendo, ele fica acoplado à lanterna traseira, mas o pisca é a lâmpada convencional também, halógena. Mais em cima, ela possui uma alça para garupa, mas que não dispõe de fábrica de um suporte para bauleto. Você teria que comprar um suporte à parte. Sob o banco, ela tem um espaço que cabe em até 18 litros, ou seja, mais ou menos aí um capacete fechado não muito grande. Se for igual o meu ali, que cabeça de melancia, não dá certo. Mas brincadeiras à parte, o assoalho dela é plano, tá? Isso te dá um conforto maior se você tiver uma baixa estatura, né? Agora, se você for um pouco mais alto, acima de 1,80, requer um pouco mais de cuidado na sua manobra, mais apertado, porque o guidão pega um pouco no joelho, tá? Aqui uma coisa única também, uma novidade também no segmento, ela conta com, dentro desse, aqui na parte inferior aqui, do lado esquerdo, tem um porta-objetos que dentro dele tem uma exclusiva entrada USB.
na qual você não precisa fazer nenhuma adaptação. Plugou o cabinho ali, conectou no celular, tá carregando. Agora, interessante, ficou curioso nessa moto, é que esse porta-objetos, ele não cabe um telefone aqui dentro. Tem até a portinha e tal, mas não cabe. Você tem que andar com ele aberto e colocar o telefone, de repente, num suporte externo ou no bolso. Porque dentro desse coisa aqui, deve caber aqui o quê? Um iPhone 3, no máximo, né? Convenhamos. Mas, de resto, a moto é sensacional. Tem aqui essa alcinha na parte do meio aqui pra te carregar uma sacola. A chave dela não é do tipo presencial, é chave convencional mesmo, comum, né? E ela tem uma garantia de 2 anos pela Dafra Motos aqui, beleza? Ela tem pronta entrega, como eu já falei, preta, branca e vermelha, e está sendo oferecida a um preço de R$14.990. Pô, um preço bem acessível. Se você comparar com uma moto do mesmo porte, uma PCX, uma N-Max aí, que está sendo oferecida facilmente a R$20.000, R$21.000 aí, inclusive seminovas, né? Bizarro, mas tá. Então, assim, eu acho que é uma pedida que vale a pena você dar uma olhada, dar uma conferida. Só que, como nem tudo é um mar de rosas, eu tenho que fazer aqui minhas observações críticas, assim. É uma moto que merecia, de repente, ter como opcional, volto a dizer, o ABS, essa moto linda. E outra mancada é não ter um farol em LED, visto que toda a sua concorrência hoje tem LED disponível na parte de iluminação. Beleza? Outro problema é o baixo número de concessionárias que tornam essa moto rara de você ver na rua, pouco conhecida, né? Então tem que se analisar direitinho se na tua cidade tem concessionária. Agora, se tiver uma lojinha na sua concessionária, se tiver, olha o cachorro latindo. Se tiver uma lojinha na sua cidade, eu acho que vale a pena uma motinha bonita, de porte, de uma marca que já é bem conhecida no Brasil, e eu acho que vai te agradar. Eu espero que esse vídeo tenha ficado esclarecedor para você e merecedor do seu like. Se for possível, deixe seu joinha, comente aqui embaixo e não se esqueça de se inscrever no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço, fiquem com Deus.